pega, George. Será que esse aqui vai me ajudar, Ed? Onde vai, Ed? Se morasse aqui, já estaria em casa. Venha se divertir com o palhaço. Aqui você vai flutuar. Todos flutuamos aqui. Flutuamos, sim. Eu perdi o barco, Billy. Não briga comigo. Não vou brigar com você, George. Ele foi flutuando. Mas, Billy, se você vier comigo, vai flutuar também. George. Vai flutuar também, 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 vai flutuar também. Vamos brincar de cusparada? Thank you.
tenho medo de você. Mas vai ter. Fui eu que meti vocês nisso. Me perdoe. Me perdoar? Fujam! Pessoal, não podemos. Desculpem. Eu te falei, Bill. Droga, eu te falei. Eu não quero morrer. A culpa é sua. Você me deu um soco na cara. Me fez andar em água suja de merda. Me trouxe pra essa porcaria de casa de viciados. E agora? Eu vou ter que matar esse palhaço desgraçado. Bem-vindo ao clube dos otários, babaca! Você ainda é minha. Ai, que nojo! Por isso você não matou a Beverly. Porque ela não estava com medo. E nós também não. Não mais. Agora é você que está com medo. Porque vai morrer de fome. Ele soca postes de montão e insiste que vê assombração. Ele soca postes de montão e insiste que vê assombração. Ele soca postes. Medo.